A paz do Senhor Jesus, povo de Deus, a paz do Senhor Jesus, boa noite, que Deus abençoe a vida de todos meus amados, amadas irmãs aqui do canal do YouTube, Pastor Josemar Leal, que Deus abençoe grandemente a tua vida, que o Senhor possa te fortalecer, que o Senhor possa te revestir com poder que há no nosso Deus em nossas vidas, o poder que nós precisamos, o poder que vem do alto. É o nome do Senhor Jesus, que as bênçãos do Pai possa te alcançar a todo instante. Esse é o desejo do meu coração. Em nome do Senhor Jesus, eu quero estar fazendo menção da palavra do Senhor nesta oportunidade a qual o Senhor nos concede, lá em Mateus capítulo 6, versículo 9 ao versículo 3, que eu sempre oro aqui, que diz assim: Pai nosso que está no céu, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dai-nos hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino e o poder e a glória para sempre. Amém. Glória a Deus, esse é o Pai nosso. Eu quero novamente estar fazendo esta oração. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dai-nos hoje, perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Glória a Deus, aleluia, Senhor. Alaia, baia, sébia, canta. Glória ao Senhor Jesus por mais uma rica oportunidade que nos concede de podermos estar em oração nesta hora. Meu Deus querido, e nesta oportunidade, ó meu Pai, eu quero apresentar as nossas vidas, meu Senhor, em tuas mãos. Queremos, meu Pai, te pedir nesta rica oportunidade perdão, Senhor, pelos nossos pecados, perdão, Senhor, pelos nossos erros, perdão, Senhor, pelas nossas falhas, perdão, Senhor, por tudo que podemos ser feito, Pai, sem a tua direção, contrário à tua vontade, perdão, Senhor, por pecados com palavras. Anaia, sube a canta. Perdão, Senhor, por pecados, meu Pai, com pensamentos, meu Pai, com olhares, desejos, ações, atitudes e vontades. Perdão, Senhor, meu Pai, por qualquer, Pai, atitude que tomamos, meu Pai, no dia de hoje, meu Senhor, que não foi segundo a tua vontade, não foi segundo a direção do Santo Espírito. Ó, meu Deus, nos perdoa. Ó, meu Deus, nos perdoa, meu Pai, porque somos tão miseráveis pecadores, somos tão ingratos. Ingratos, meu Pai, ingratos por não te agradecer, meu Pai, pelos livramentos, ingratos, meu Pai, por não te agradecer, meu Pai, pelo ar que respiramos, meu Pai, pelo pão de cada dia, pela água que bebemos, meu Pai. Ó, Senhor, meu Pai, mas nós te agradecemos nesta hora e te pedimos, meu Pai, nos perdoa pelas nossas ingratidões, meu Senhor. Meu Deus, eu quero te dizer, meu Pai, que nós te amamos, meu Pai, nós te adoramos, nós te glorificamos, nós te exaltamos, nós bendizemos ao teu santo nome e dizemos que só o Senhor é Deus, que só o Senhor é o verdadeiro Deus, é o Deus poderoso, é o Deus grandioso, é o Deus que tem todo o poder nos céus, na terra e debaixo da terra, meu Pai. Anaia, sube a canta, diz a tua palavra, meu Senhor, Isaías 43:13, eu sou o Senhor, e ainda antes que houvesse dia, eu sou, eu posso, eu opero, eu realizo milagre, eu curo, eu liberto, eu salvo, eu transformo. Ó, só o Senhor pode fazer isso, meu Pai, ainda antes que houvesse dia, o Senhor é, e agindo o Senhor, meu Pai, quem irá impedir a tua vontade? Quem irá impedir o teu querer? Quem irá impedir a manifestação do teu poder, da tua glória, da tua grandeza, meu Senhor? E por isso, nesta hora, meu Pai, eu apresento a causa desta minha irmã em tuas mãos, Senhor.
Anarra, súbia, eu apresento a causa deste meu irmão em tuas mãos, meu Pai. Meu Deus, glorifica o teu nome, exalta o teu nome, engrandeça o teu santo nome, Senhor, meu Pai, em nome do Senhor Jesus, que este problema na vida desta pessoa vem saber que só o Senhor é Deus, que essa dificuldade na vida desta pessoa vem entender que só o Senhor é Deus, meu Pai. Por isso entra com teu poder de misericórdia nesta hora. Amara, sube e canta, entra com teu poder de misericórdia nesta hora, entra meu Pai e opera o milagre, entra meu Pai e opera as maravilhas, entra meu Deus e manifesta a tua grandeza, manifesta a tua glória, manifesta o teu poderio, renova vidas nesta hora meu Pai, vidas espirituais meu Pai, quantas vidas meu Senhor, doentes espirituais, quantas vidas fracas espirituais meu Senhor, mas nesta hora eu venho interceder por ela, traz revestimento espiritual, traz um avivamento meu Pai, um avivamento nesta vida, aviva a tua obra meu Pai, assim diz Abacuque na tua palavra, aviva Senhor a tua obra, aviva meu Pai esta vida, aviva meu Pai esta alma Senhor, em nome do Senhor Jesus Cristo, vem com a tua grandeza meu Pai, entra com teu poder dentro desta casa e traz, meu Pai, libertação, meu Deus, porque quando há libertação vem um avivamento e traz transformação, Pai, porque quando há transformação, meu Pai, há um verdadeiro avivamento, meu Pai, e toca, meu Pai, renova, meu Pai, batiza com teu Santo Espírito, Senhor. Anara, sebe, a canta, batiza com teu Santo Espírito, manifesta, Senhor, tua grandeza, manifesta, Senhor, tua glória, manifesta, Senhor, teu poderio, manifesta, meu Pai, em nome de Jesus Cristo, ah, Senhor, para que possa entender, meu Pai, e só o Senhor é Deus, meu Pai, por isso alcança famílias nesta hora, alcança a paz de família nesta hora, alcança esta mãe, Senhor, esta mãe que clama pelo avivamento dentro da casa dela. Recalabara, sebe a canta, esta mãe, Senhor, que clama pelo avivamento na casa dela, um avivamento na vida do esposo, um avivamento, meu Pai, na vida do filho, um avivamento, meu Pai, na vida da filha, na família, Senhor, aviva a tua obra, Pai, porque estas pessoas são obra das tuas mãos, meu Senhor, e eu oro nesta hora te pedindo, vai tocando, meu Pai, vai tocando com o teu poder, vai tocando com a tua unção, vai tocando e quebrando as maldições, vai, a labra cai a sépia. René, recebe, canta, toca Espírito Santo, toca e convence o homem dos seus maus caminhos, convence o homem dos seus maus costumes, convence o homem dos seus pecados, Senhor, meu Deus, vem com poder de libertação, entra dentro deste lar, Senhor, entra nesta hora, entra nesta noite, opera o milagre e opera, meu Pai, as maravilhas, ó Pai, opera, meu Pai, as maravilhas, ó opera os teus sinais, opera meu Pai, em nome de Jesus, os teus milagres, meu Deus, liberta vidas, meu Deus, transforma, cura aqueles que se encontram doentes, cura aqueles que se encontram enfermos, cura aqueles, meu Pai, que se encontram com depressão, cura aqueles que se encontram com depressão profunda, cura aqueles que se encontram opressivas, cura aqueles que se encontram, meu Pai, vivendo uma vida de engano, meu Pai, liberta ela do vício do alcoolismo, do vício das drogas, do vício, meu Pai, do adultério, do vício, meu Pai maldito, meu Pai, meu Deus, que pode conduzir esta pessoa ao inferno, transforma a vida dela, transforma e salva, salva, meu Pai, salva este homem, Senhor, salva este filho, ó Pai, salva esta filha, ó Pai, nesta hora eu intercedo, nesta hora eu oro, nesta hora, Senhor, eu clamo, meu Pai, por um avivamento, eu clamo, meu Pai, por libertação, meu Pai.
Anara Sébia, alcança cada lar nesta hora com as tuas misericórdias. Alcança, meu Deus, com o teu poder, meu Senhor. Quantas mães sofrendo, meu Pai, quantas mães sofrendo, Senhor, por ver o teu filho aprisionado às drogas, por ver o teu filho aprisionado, meu Pai, meu Deus, ao mundo do crime, por ver o teu filho, meu Pai, a tua filha tão jovem e aprisionada, meu Pai, ao mundo do crime, Senhor. Muitas vezes, meu Pai, carregando armas, Senhor, meu Pai, na cintura, carregando faca, armas brancas, armas pretas, mas o sangue de Jesus tem poder, meu Senhor. Alabra caia sébia, alaba da súbida que é minha sébia, renamando come a narasúbia, o sangue de Jesus tem poder. Requebe, renesce, dequece, récia, oh Espírito da Verdade, Espírito Santo, Espírito de Deus, Senhor, o Senhor é poderoso, o Senhor é grandioso, meu Pai, nós clamamos o teu nome, porque no teu nome há poder, no teu nome há misericórdia, no teu nome há compaixão, no teu nome há amor, no teu nome há justiça a favor daqueles que clamam, daqueles que invocam o teu nome, Senhor, no teu nome a libertação, no teu nome a milagre, no teu nome a maravilhas, meu Pai, e nesta hora, meu Senhor, nós invocamos o teu nome, Senhor. Anaia, baia, sébia, canta, súbia, andaraia, caia, mandara, súbia, é o nome de Jesus Cristo, meu Pai querido, é meu Pai amado, meu Deus, meu Salvador, Consolador de tua igreja, meu Deus, toca nesta hora, toca nesta pessoa que se encontra em um quarto escuro, toca nesta pessoa, meu Pai, que se encontra, meu Pai, em lágrimas, meu Pai, esta pessoa que geme, meu Pai, meu Deus, muitas vezes não sabe nem mais como orar, meu Pai, aí se cumpre a tua palavra, meu Pai, Romanos capítulo 8, versículo 26, meu Pai, alabra sébia, que diz que o Espírito Santo nos ajuda a orar, meu Deus, porque às vezes não sabemos como orar, e o Espírito nos ajuda orando com gemidos inexprimíveis, ó Senhor, obrigado pela tua misericórdia, meu Pai, alabra canta, alabra súbia, alcança, meu Pai, esta pessoa que se encontra, meu Pai, abatida, alcança esta pessoa que se encontra, meu Pai, meu Deus, sofrendo, alcança esta pessoa que derrama lágrimas, alcança esta pessoa, meu Pai, ela crê no milagre, Pai, ela crê na transformação, ela crê na libertação, ela crê na salvação, ela crê, meu Pai, na mudança, meu Pai, meu Deus, não por conta do homem em si, mas porque o Senhor é o Deus que convence o homem, Pai. Anarabia sébia, Redekebe recebe, canta, Darabia cobia, Naya sébia, canta, por isso liberta, meu Pai, liberta filhos do mundo do crime, meu Pai, liberta filhos, meu Pai, do lesbianismo, Senhor, do homossexualismo, liberta, Pai, vidas que se encontram, meu Pai, na feitiçaria, vidas que se encontram, meu Pai, adorando a deuses estranhos, meu Pai, a imagens de escultura, meu Deus, e na imagens ensinam mais nada, mas há demônios, meu Pai, por trás, meu Pai, dessas imagens, Senhor, quantas pessoas aprisionadas, quantas pessoas, meu Pai, vivendo uma vida amarrada no mundo espiritual, Senhor. Alabra sébia, quantas pessoas na macumba, quantas pessoas em candomblés, meu Pai, quantas pessoas em centro espíritas, quantas pessoas, meu Pai, na umbanda, quantas pessoas na quibanda, quantas pessoas no satanismo, quantas pessoas na feitiçaria, quantas pessoas na esquerda da umbanda, quantas pessoas servindo, meu Pai, a espíritos de engano, a espíritos malignos, meu Pai, a anjos caídos, meu Pai, meu Deus, mas o sangue de Jesus tem poder, Pai, o sangue de Jesus tem poder, meu Pai, meu Deus, quantas pessoas sendo enganadas, meu Pai, diz a tua palavra, Senhor,
Labra, caia, sébia. Lá em Apocalipse capítulo 12, meu Pai, que houve uma guerra, houve uma batalha no céu, meu Pai, entre os anjos, meu Pai, meu Deus, entre Miguel e os seus anjos e Satanás e seus anjos, meu Pai. Mas hoje, meu Pai, estão caídos, meu Pai, e diz a tua palavra que eles desceram, meu Pai, com muita raiva, meu Pai. Ai da terra, ai daqueles que estão na terra, porque Satanás, vosso adversário, desce com muita fúria, diz a tua palavra. Mas alegrai-vos vós que estão no céu, porque Satanás foi expulso deste lugar, meu Deus. E quantas vidas hoje na terra sofrendo, quantas vidas, meu Pai, acreditando na feitiçaria, quantas vidas, meu Pai, acreditando, meu Pai, em espíritos enganadores, meu Pai. Mas eu te peço, traz a tua luz verdadeira, traz a mente de pessoas que se encontram aprisionadas. A Nara sebe a canta, traz a mente de pessoas que se encontram, meu Pai, aprisionada a espíritos de engano, a palavras, meu Pai querido, que parecem ser tão bonitas, mas na verdade, meu Pai querido, é caminho de morte, Senhor. Meu Deus, eu te peço, liberta nesta hora, liberta dentro desta casa, deste ouvinte que está ouvindo esta oração, liberta dentro deste lar, meu Pai, desse inscrito, deste canal, Pai, do YouTube, Pastor Josimar Leal. Meu Deus, alcança, meu Pai, alcança as famílias, alcança, meu Pai, as almas, alcança os doentes, alcança os enfermos, alcança os opressivos. Narabaia sébia, alcança os amargurados, alcança aqueles que estão com mágoa no coração, alcança aqueles que desejam vingança, alcança aqueles que desejam tirar vida, alcança aqueles que estão aprisionados à feitiçaria, alcança aqueles que estão aprisionados ao mundo do crime, alcança aqueles que estão aprisionados aos vícios, alcança famílias, meu Pai, alcança vidas, meu Pai, alcança com a tua misericórdia, liberta, liberta e transforma, Pai. Transforme da vida, Senhor, da salvação. Batiza com o Santo Espírito, Pai, e concede dons espirituais, concede o sobrenatural, concede o amor do Santo Espírito, meu Pai, a corações que se encontram, infelizmente, neste momento, envenenados, meu Pai, envenenados por espíritos imundos, envenenados por obras de macumbaria, de feitiçaria. Mas o sangue de Jesus tem poder, o sangue de Jesus tem poder, o sangue do meu Senhor Jesus Cristo tem poder, meu Deus. Por isso vem libertando, entra transformando, entra e toca, toca e liberta, quebra, Pai, o mal, quebra, meu Pai, a lança, quebra o arco, destrói, meu Pai, todo o poder do inferno, todo o poder do engano, meu Pai. Meu Deus, alcança cada pedido de oração aí, Pai, responde. Alá pra cá e a sébia, redequebe, recebe de récia, redequebe, recebe de quécia, recalaba sébia, canta. Responde, meu Pai, as orações desta pessoa, responde, meu Pai, os pedidos de oração, meu Pai. Olha aí, Senhor, alá pra sub, dequebe, recebe. Responde, meu Pai, os pedidos de oração, meu Pai. Toma aí, Senhor, toma em tuas mãos, meu Pai, os pedidos de oração aqui do canal, Pai. Toma aí, meu Pai, os pedidos de oração do grupo, meu Pai, juntos somos mais fortes, do grupo intercessores do ministério, meu Pai. Toma aí, meu Pai, cada vida em tuas mãos, cada membro e obreiro, meu Pai, da igreja a qual eu sou pastor. Fortalece o fraco, reveste esta vida, levanta o caído, desperta aqueles que dormem o sono espiritual, meu Pai, em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Anara, sebe, acebe, canta. Redequebe, recebe, recebe, canta. Andarai, assúbia, canta, assúbia. Ó Espírito Santo de Deus. Anarabaia caia sub, caia sébia, lamadoca, lamandara súbia, redequebe, recebe, canta, redecoia, manda súbia, Espírito da Verdade, em nome de Jesus, meu Pai, que a tua paz deixa Deus, alabra caia, calabra súbia, que deve resta, restequecia. Que a tua paz, meu Pai, desça sobre esta pessoa que está ouvindo esta oração, Pai. Que a tua paz, meu Pai, desça sobre esta casa, meu Pai.
Decaia, taia, baia, sébia, labra canta, súbia, que a taia caia, sébia, que a tua paz, Pai, deixa sobre este lar, sobre este casamento, sobre estes filhos, sobre estes pais, sobre esta família, Senhor, que a tua alabra caia, que a tua paz, meu Pai, em nome de Jesus, alcança cada vida, meu Pai, aqueles que estão acordados, aqueles que estão dormindo, aqueles que estão nesta hora ouvindo esta oração, aqueles que estão aqui, meu Pai, no chat, meu Pai, comentando, alcança todos. Anara, Baia, Sébia, meu Deus, em nome de Jesus Cristo, eu libero palavra de bênção sobre esta vida, sobre esta casa, sobre esta família, sobre esta mãe, meu Pai, sobre este pai de família, esta pessoa, meu Pai, que ora e clama por um milagre, por uma resposta divina, em nome de Jesus Cristo de Nazaré, o Rei da Glória, eu te abençoo, minha irmã, em nome de Jesus, eu te abençoo, meu irmão, em nome do Senhor Jesus, que Deus, o Pai das misericórdias, te alcança. Anara Bacébia, com todas as sortes de bênçãos sobre a tua vida, sobre a tua casa, sobre a tua família, sobre o teu casamento, sobre a tua vida sentimental, sobre a tua saúde, sobre as tuas finanças e principalmente sobre a tua vida espiritual, em nome de Jesus Cristo, sejam tocados, sejam agraciados pela misericórdia do Pai, do Filho e do Divino Espírito Santo de Deus, amém e graças a Deus. Alaia, caia, sébia, canta. Que Deus abençoe a tua vida. Em nome do Senhor Jesus. Que Deus abençoe a tua casa. Que Deus abençoe a tua família. Que Deus abençoe os teus sonhos, teus projetos de vida. Que Deus abençoe o local que você trabalha. Em nome de Jesus Cristo. Que aquelas pessoas lá que você ora no seu local de trabalho, que você ora pela libertação dela, a salvação dela, principalmente aqueles que te perseguem, que eles sejam alcançados pela misericórdia do Senhor e ele possa ter uma visão diferente para com a tua vida, em nome do Senhor Jesus, os seus vizinhos, toda a tua casa, a tua parentela, que Deus abençoe, que o amor do Senhor, que o amor de Deus, que o amor de Deus, ele possa reinar em teu coração, em nome de Jesus Cristo, que o amor possa prevalecer em nossos corações, em nome do Senhor Jesus, amém? Que Deus abençoe, ficam todos na paz do Senhor Jesus, não deixa de curtir aí a oração, em nome de Jesus, e compartilhar, amém? Fica na paz, você que ainda não é inscrito, se inscreva no canal, e deixa o Senhor conduzir a tua vida, a todo instante, a todo momento, em nome de Jesus, Deus abençoe, em nome de Jesus. A palavra hoje foi Mateus capítulo 6, versículo 9 ao 13, a oração do Pai Nosso. Fica na paz.